Olá pessoal, hoje irei crimpar uma parte de um pot panner com vocês. Primeiro de tudo, você sabe o que é um pot panner? Ele nada mais é que um organizador de cabos de rede. Antes de tudo, vamos medir para que não fique o cabo sobrando ou com barriga. Depois disso, corte no famoso olhômetro. Agora, vamos desencapar os fios do cabo de rede. Após puxar os 4 fios enrolados, corte o plástico que guia os fios. Essa é a ordem para crimpar os cabos no pot panner. Pause e tire um print para lembrar. Agora é a hora da pior parte, que é colocar os cabos em seu devido encaixe e lugar. Depois de encaixar, pegue um jack para crimpar, de fato, os cabos e cortar a sobra. E finalmente, está feito. Siga para mais dicas.